busca de conhecer um pouco da história do Coronel Fawcett, a nossa equipe encarou um verdadeiro desafio por uma região de difícil acesso. Apesar de contarmos com um veículo off-road, boa parte do trajeto tivemos que percorrer a pé. Uma das maiores dificuldades que nós enfrentamos aqui é a falta d'água. Além disso também, o sol é muito quente e nós precisamos ter muita disposição para continuarmos a nossa aventura. Uma mata densa sobre um território de relevo irregular serviram de obstáculos para a expedição do Coronel Fawcett. Mas talvez estes tenham sido os menores problemas enfrentados por eles. Além dos índios hostis, também existiam muitos animais perigosos. Fawcett deixou registrado em seus manuscritos que havia matado uma anaconda de quase 19 metros de comprimento. A última notícia da expedição foi datada de 29 de maio de 1925. Eles haviam percorrido mais de 500 quilômetros desde que partiram da capital Cuiabá e se encontravam próximo às aldeias do Xingu. Em 1951, o sertanista Orlando Vilas Boas, integrante da Fundação Brasil Central, se encontrou com o chefe dos índios Calapalos, que declarou ter matado Fawcett e seus companheiros. O corpo do coronel teria sido enterrado por eles. E os dois jovens atirados no rio Xingu. Em declaração ao escritor Arquimedes, Orlando diz não ter acreditado na confissão do Calapalo. O relato está registrado no livro Portal do Roncador. Por um lado, o mais fácil de se entender é que ele teria sido morto pelos índios. Né? Mas há um elemento aí que surge com a declaração da própria esposa dele e que ele recomendava que ela não se preocupasse com ele, que ele tinha encontrado o seu destino que ele tanto procurava. Nossa aventura em busca dos vestígios do Coronel Fawcett nos levou a Porto Alegre do Norte. Em uma simples residência vive o poliglota Wolfgang Dankmar Gunther, que participou do desbravamento da região do Xingu junto à Fundação Brasil Central. Esse homem foi amigo pessoal de Orlando Vilas Boas. Atualmente trabalha na obra literária de sua autoria, denominada Terras Bravias. Seu relato sobre o Coronel Fawcett abre um novo parêntese na história, deixando-a ainda mais misteriosa. Nós éramos muito amigos. Eu perguntei para o Orlando, Orlando, você foi atrás do Fawcett? Como é que é essa história aí? Mas o caso é assim, ele me contou. Eu soube que, por informações de outros índios, que ele estava na aldeia dos, que ele tinha estado na aldeia dos Calapalos, lá na beira da margem do Xingu. E eles estavam doidos pro coronel ir embora de lá, que eles estavam com medo, que o coronel estava doente. Eles estavam com medo que ele morresse lá dentro da aldeia, e depois os outros cadivoros, os parentes deles, os toris, como eles chamavam, se revoltariam contra a aldeia e tumultuar a vida da aldeia todinha lá. Então, eles estavam fazendo mandioca, ralando mandioca, fazendo beiju, polvilho, aquelas coisas. Aí, que nessa mandioca que eles usam, que é a mandioca brava, sai uma manipoeira, o caldo, uma água que escorre da mandioca. E o coronel bebeu daquela água. Agora, pressupõe-se que o coronel teria bebido espontaneamente. Outros dizem não, que os índios deram para ele a água para ele beber. Quando os índios viram que ele ia morrer, pegaram uma canoa, pegaram o corpo dele, botaram dentro da canoa com todos os pertences dele, não deixaram nada dele na aldeia, para ninguém nem saber que ele estava lá. E empurraram a canoa de rio abaixo. E a canoa desceu por muitos e muitos, muitos quilômetros. Isso era de manhã, na parte da manhã. Lá
vem uns índios subindo de umas pescarias da mesma aldeia, enquanto viram aquela canoa rodando, encostaram na canoa e viram que o homem estava dentro, o coronel estava morto dentro da canoa. Aí eles foram para o barranco alto, arrastaram a canoa para o barranco, abriram um buraco, enterraram o coronel. Falaram, agora você vai levar nós lá onde vocês enterraram. Quem sabe, eu sei, aí uns índios sabiam onde é que tinha sido enterrado, fazia muitos anos já, mas eles sabiam. Foi aqui que eles enterraram, aí cavaram, acharam a ossada. Quando eu conheci o Orlando, ele argumentou a mesma coisa pra mim. Logo, o Orlando e o Cláudio associaram esse ser branco ao Fausto. E foram até onde poderiam encontrar a ossada, enterrada à margem do rio. É, desenterraram, pegaram a ossada na certeza que fosse do Fausto. Levaram para São Paulo para fazer análise e para fora do país para fazer análise. A família se negou a fazer o exame de DNA, mas foi negado que fosse do Fausto pelo seguinte aspecto que conclui que não é do Fausto. O rádio, o fêmur estudado pela ossada, corresponde a uma pessoa de 1,60m. Fausto tinha em torno de 1,90m. Aos poucos, nós vamos contando essa história para você. Acompanhe na próxima semana o último episódio da nossa aventura, em busca dos vestígios do verdadeiro Indiana Jones. Um forte abraço e até lá! Sobre civilização, uma civilização perdida, existe uma história verdadeira. Lá dentro tem umas pedras que brilham muito, iluminam demais.